Boa, Samuel, como é que é? Tudo fixe? Pá, o som deve estar lixado, está bué de vento, pá. Como é que é? Bom dia. Tá, hoje está tipo de chuva. Tá ali, daquele lado, olha ali. Ah, vamos ver se dá. O NOx agora. Ah, eles estão a estacionar, estão a chegar agora. Vamos deixá-los pousar primeiro. O NOx. A seguir vem a DSM, o gajo que me deu o bidon da DSM. Já ganhamos a etapa, ganhamos uma etapa ontem, uma etapa ao sprint, já. Fizemos só uma etapa ontem. No X. Aqui temos a equipa americana, Human Power Health. Na volta ao Algarve. Está aqui Emirates, equipa do João. Tem aqui o carro rural, Circus, o anti. Vamos ver ali o anti do Rui Costa ali. Temos aqui a carro rural. Alpecin, Beach Step, de Canico, né? Veria a bicla aí do Rui Costa. Está aqui a bicla. Pá, e o Tavira, pá? Oi, está aqui, Zé, está aqui. Vamos perguntar pelo Sean Queen e pelo Galeno. Bom dia, tudo bem? Posso fazer uma pergunta? Obrigado. Já é brincar. O Sean Queen está cá hoje? O Tavira e o Galeno? Quê? O Sean Queen e o Galeno estão cá? Estou a brincar. Não é que é jogo para o Cycling Manager e jogo com o Tavira. E ganhamos a volta à Itália, a volta à Espanha com dois que nós contratamos, que era o Sean Queen. E eu estou a fazer aqui live stream e a malta está a perguntar se eles estão cá. Está
Estou a brincar, estou a brincar. Ah, já ganhamos pelo menos o giro e a Vuelta do ano passado. Já, não é? Já, é bom, já é bom. Então, e a malta está em grande forma ou não? Ah, temos aí um fruto a lutar pela montanha. Ah, sim, sim, está, já. Agora és o Pedro, com estes galifões que ele aí, isso é passear. Só bem foi há 30 horas, não é? Ah, dá. Pois, tem que ser. Tem que ser. Tá, obrigado. Força. Obrigado. O Galeno não está aí, pô. Meu, o Galeno é o Shane Queen. Aqui o Edito ou não? Qual é o deles o Edito? Não é nenhum. Jumbo Visma. Temos aqui a Jumbo Visma também. É, a malta aqui do Algarve é simpática. Pá, este gajo tem que desligar é o... Ela... Fosse, Megalando do Dias Fosse. Já estivemos ali ao pé da Emirates, vê se a gente consegue ver o Emirates, a Emirates, ver o João, estivemos ali ao pé do João. Ui. Já viram esta maneira de encher um pneu? Tecnologia de ponta. Fui, sabor. Já, foi impecável, homem. Foi simpático, já. Já, eu expliquei a cena do Galeano e do Sean Quinn. Já começou-se a rir. Está aqui Quick Step. A equipa do Remco, né? O Remco não está cá hoje. Diz, isto é serviço público. Ah, é pena é que a malta não adira muito, percebes? Onde andam os fãs portugueses do ciclismo? A perder uma vergonha, apostas. Pois já, é mesmo isso, sabu. É mesmo isso. Pá, é o que é, é o que é. É o que é. Aqui a Quick Step. Quem é que está aqui mais? Rádio Popular, Grupama, Lolé. A Ineos, vamos já lá ver a Ineos. Bem, queria ver é o João, ver se não perca ali o João sair dali. Pô. Eu já acho que eles estão dentro do autocarro. Não sei se eles hoje aquecem cá fora. Espera aí, a gente já vê, já me fazes lembrar. Ele foi às partidas, o amigo dele, o colega dele, disse que foi às partidas. Opa, andou os gajos aí já, olha. Se a gente encontrar aqui a máquina do Pitcock. Gana. Lauren de Plus, Aransman lá ao fundo, Castro Vieira.
Pitcock, Thomas Pitcock, Dani Martínez, Kajatowski, ali os bicicletas de Corona. Está aqui o homem que nos acertou ontem com o bidão. Campeão, como é que é? Oi, lá! Não posso do... filmar, meu. Não, pai, tá tudo bem? Aqui pedro, oh, rapá! Eu já não te vejo há anos, meu. Eu até estive lá na folha, meu. Lembrei-me. Lembrei-me lá da nossa subida. Tá tudo bem? É o mesmo. Vejo. Ontem fui lá ver a folha. Aí lembrei-me. Lembraste daquilo. Lembrei-me daquilo que tu. Agora é João, João Almeida. Será que o homem já está aqui a aquecer, o João Almeida? Maldinha, se eu falhar aí o chat, peço desculpa, ok? Diz? O João só deve sair do autocarro na hora de assinar o ponto. A gente já lá vai, a gente já lá vai. Ainda não filmei a máquina do João. Vou lá filmar aqui a máquina do João. Estará aqui, 111. O João está cá. Está cá, está. Do João. Vai que vem ali. Mas hoje aqui é a favela, a equipa do Macedo, Macedo TV. Vamos ver se a gente encontra aqui uma sede hoje. Uma sede não tem feito lives agora. Vale a pena perguntar se uma sede está aí, o diretor aí do FAPEL. Eu tava. Podes ver o Marvin está aí. Está ali o Marvin? Qual é o Marvin? É a laranja, é a FAPEL agora, já. É a laranja. Pode passar, pode passar. Obrigado. Marvin da LA, mas tu conheces? Põe aqui, eu vou lá. Tu não conheces, não conheces e depois dá merda. Não está na FAPEL, de certeza. Sim, é o Hernani Brook. É o ex-ciclista. Sim, mas eu não o conheço, pá. Não conheço bem como é que ele é. Bom dia. O Hernani Brook está por aí? Sim, olha, sou eu. É você? Sim. Então eu vou fazer aqui uma pergunta. Então vou fazer live para a Twitch. Como? Vou fazer live para a Twitch. Ok. Não se importa? Não. Está aqui um rapaz aqui que é o Pinto. Não sei se você conhece. Qualquer coisa das freiras, não sei se... Ah, já sei, é lá de cima do... Ele está muito bem ali. Falar-lhes com o Hernani Brook. Isto é um chantão para trás.
disse que as freiras do David Ribeiro mandam um abraço. Sim, conhece? Conheço, eu pensei que ele estivesse a trollar com ele. Não, não. Conhece? Não, conheço. Eu mando um abraço. Um abraço para ti, olha, está aqui. Porta-te bem, meu. Isso é tudo maluco. Ok. E como é que está a correr isso aí? Está bom. Tem sido um bocado azar. Dois empates aí. Uma função e outro com o entorce. Sim, talvez só é. Essa malta anda com ele. É. O Rico trouxe uma folha. É, é muito elevado. Só vendo a velocidade, tudo bem, mas vendo na televisão parece que é fácil, bom, tranquilo. Sim, é. Também com a dureza que tiveram antes. Claro, chegar claro, a malta é que pensa que a foia é fácil. Não é fácil. É fácil praticar de baixo. Depois, picota, depois já oferece antes e aquilo tudo. E aquela estrada ali do São Bartolomeu de Sines até lá. É, só vi 10. A malta é que pensa que o Algarve é só praia. É 125. Isso é como ali a Serra. Vocês vão para a Serra do Caldeirão hoje? Acho que vão passar ali o cachorro, uma seguida de cachorro que tem 1 km, 10% e tal, 1 km, é uma parede autêntica. É sempre sabe, 10 km. Não é fácil, a malta às vezes pensa que a volta ao Algarve é fácil. Pronto, olha, tá tudo bom, tá, obrigado, força, obrigado. Até já. Até já. Pronto, aí o abraço entregue. Grande Hernani, já mandei um abraço para ele. Vamos ficar aqui ao pé do da Wanty, do Rui Costa e de João Almeida, da Emirates, a ver se ele sai, ver se a gente o apanha aqui. Olha o João, está ali o João. Ui, estava ali o João, Zé. Olha o João, malta. Olha o Oliveira. Cuida. Estou a ver, mano. Oliveira, está aqui o Oliveira. A bicicleta do João, ele trocou de sítio, está agora ali do outro lado. Olha o João. Thank you. Salut, hein? Amuse-toi, hein?
É o Trentin. Vamos ver se a gente apanha aqui o Rui, Rui Costa. Aí, está ali o Rui, Zé. Está ali o Rui. Oi. Malta, vamos ali para a zona, de partida. É, ali dentro. Vamos ali para a partida. Está feito o Rui e o João. Vamos ali para a zona de partida. Estamos aqui no Paris Roubaix aqui do Algarve agora. Bora, João! Saga de Rui! Tem pouca gente, é dia de semana, pá. E a malta no Algarve, não segue muito o ciclismo. No Malhão, no sábado, de certeza que estará mesmo muita gente. Agora, esta hora muita gente trabalha, pá. 100 metros, contagem decrescente, para que o Pontão se faça a estrada, para mais um dia de grande espetáculo. Toda chegada à tardina que se prevê ao sprint, onde são chamados então os sprinters. Epá, na foia a gente ficou mais abaixo. Chegámos, fecharam a foia muito cedo e tivemos que deixar o carro cá em baixo na base e subimos para aí 1,5 km, 2 km a pé e ficámos ali no início da subida nas rampas mais duras. Lá em cima possivelmente estava mais gente, não sei. Pelo menos na televisão não me parece estar muita gente. Da organização de volta ao Algarve em bicicleta. Os primeiros homens também da formação algarvia. Aviludo, Ulé. Aviludo voltando ao Ulé Conselho. Também assinando o livro de ponto. Jesus Delfino é o primeiro. E agora também o avesso dos homens da formação Class Drive G8, Nicolod. Estamos já praticamente a 20 minutos das 10h40, hora desta partida simbólica da etapa mais longa da volta ao Algarve em bicicleta. Aquela vez que eu vos mandei mesmo embora. Ok, bom, queremos ficar a saber se todos assinaram o livro do bom. Quantos aqueles que ontem terminaram a etapa 103 corredores. Já tivemos algumas. AP Hotels e Resort da Vila, Sporting do Farense. Ainda não assinou o livro do ponto qualquer atleta. Da Vila. Esperamos que venham e rapidamente estamos. Tavira, o Tavira está escondido, ainda não assinaram o... Ainda não, tem que ir lá, não? É melhor ir lá, não? A malta do Tavira não quer assinar o livro de ponte. É melhor eu ir lá, não? Estamos já a menos de 10 minutos
Formação! Diz? Grande e bom, Eliane. Já estava a falar com o amigo. Já. Assinar o livro de conto rapidamente. Estamos cada vez mais próximos da partida. Obrigado eu, Sabu. Obrigado eu. Pá, se é vocês, já sabem, se um gajo não tivesse ninguém a assistir a estas cenas, um gajo não fazia, não é? A piada é essa, é um gajo fazer conteúdo para a malta assistir, agora fazer conteúdo para ninguém ver, não vale a pena fazer, não é? Pá, vamos ver se isto é o segundo IRL que a gente faz de ciclismo. Quem sabe, volta a Portugal. Quem sabe. Já que passaram na assinatura do livro do Ponte. A gente faça aí uma etapa ou outra da volta a Portugal. Estamos então à espera das últimas equipas para que daqui a pouco seja dada a partida simbólica em Faro do Largo. Não sei, pá, devem se ter esquecido. Eu recebo então a partida simbólica para. Bom, tem que ir lá ao autocarro. Olá, já está aqui um, pá, já está ali um. O Hernani estava a dizer que tem dois gajos lesionados, um no ombro. E outro não sei onde. Ele disse qualquer coisa que estavam dois lesionados. Peço mais uma vez a informação. AP Hotel Figueiras of the Feira. Sporting Conference. Estamos. Está aqui um Tavira aqui. Quase na hora de partida. Já menos de 10 minutos, 9 minutos então. Para a hora marcada para início desta. Amanhã já não consigo ir, malta. Já não consigo ir, já estou a trabalhar. Amanhã já não consigo ir. E mesmo que desse para ir lá no Malhão, não tem cobertura. No Malhão. A internet é muito fraca lá. Só fazendo um vídeo, né? Um vídeo da etapa. Lá nas passagens. Um Malhão, mas estou a trabalhar, já não consegui, mal, já não dá para ir. Dois prémios de montanha no percurso, ambos de terceira categoria, o primeiro ao quilómetro 63.4 em Portela de Corcha, depois em Cachorro, quilómetro 78.3, o segundo prémio de montanha do dia, terceira categoria. Antes do final, uma meta volante em Vila. Vão assinar, vão, já estão a assinar. 178,5. Percurso que leva o pelotão desde Faro, até Tavira, ao Coutinho, de Gordo. E o regresso a Tavira para uma mais proficiente, espetacular, chegada ao sprint. Quando os dois grandes favoritos, com o Alexander Kristoff, que já venceu nesta edição, a primeira vitória na volta ao Algarve do norueguês. Tudo aponta para que em Tavira temos, como habitualmente, um sprint espetacular para consagrar aquilo que será o vencedor da terceira etapa da volta ao Algarve em bicicleta, onde naturalmente Marcos Cort Nilsson vai tentar manter essa liderança da volta ao Algarve em bicicleta. Já também aqui está o líder do prémio da montanha, camisola azul, António Ferreira. Aguardamos a chegada do líder da juventude, Frederick Wendel, e também o líder da camisola verde, Alexander Kristoff, que vai receber o prémio prestígio. Ano após ano, a organização da volta ao Algarve em bicicleta, a Federação Portuguesa de Ciclismo homenageia um atleta. Este ano é Alexander Kristoff, o homem que só sabe ganhar e que este ano inscreveu pela primeira vez o seu nome na volta ao Algarve em bicicleta. Prémio prestígio para Alexander Kristoff, distinguido pela organização da volta ao Algarve. É o quinto corredor em atividade com mais vitórias, 87. Venceu já também no Algarve, aconteceu na primeira etapa. A ele então, o distinguido pela organização da volta ao Algarve, recebe então o prémio prestígio. É distinguido então Alexander Kristoff com o prémio prestígio. Casper Asgreen aqui. A organização da volta ao Algarve recebe
nas mãos de Delmino Pereira, presidente da Federação Portuguesa de Ciclismo, esta distinção, prémio prestígio para Alexander Kristoff, o norueguês, distinguido então este ano pela organização da Volta ao Algarve em bicicleta, recebendo então esta distinção. Alexander Kristoff, o quinto corredor em atividade, com mais vitórias, são já 87. Exatamente, e agora sim, estamos quase, e agora também um agradecimento da Federação Portuguesa de Ciclismo. Está aí o shooter, não? Rogério Bacalhau, da Câmara Municipal de Faro, por receber também a volta ao Algarve em bicicleta. Daqui a breves instantes, então, será o momento simbólico, o corte da fita. O momento que cancela a partida para esta etapa. Estamos quase a viver este momento. Enquanto tal não acontece, bom dia, Sr. Presidente. É um orgulho, mais uma vez, a capital do Algarve receber este portal de nível mundial. Nem podia deixar de ser. Para nós é um orgulho e queria felicitar a Federação Portuguesa de Ciclismo por mais este evento. João, o João Almeida está ali com o Rui Costa ali atrás. Olha ali o João Almeida com o Rui Costa. É sempre bom para a promoção, tanto do ciclismo como para o Algarve, em particular, neste caso hoje, aqui, o Conselho de Faro. Está lá mesmo lá atrás, está ali por trás de um gajo da FAPEL. Presidente, vamos agora ao momento, o corte. Temos aqui alguém da Kelly, aqui ao nosso lado. Como é que chama? Vai acontecer. Estrangeiro? Que simboliza a partida simbólica para esta. Noah. Ok, Noah da Kelly, Kelly Silmode. Corte de fita efetuado, vamos aqui. Neste preciso momento, então é a partida. Boa sorte, Portugal, com destino a Tavira. João Almeida, vem o João Almeida aí. João Almeida e Rui Costa. E 3 km e 200 metros vão ter que percorrer até à cidade de Tavira, onde a chegada está prevista para as 4 da tarde. Obrigado, Faro, por nos receberem. Até uma próxima oportunidade. Obrigado. Tavira aí. Vem o nosso Tavira aí. Tipo aí do Cancelara. E é isso, maltinha. Vá, fica bem. Grande abraço. Obrigado, obrigado a todos que passaram aí pela live. O resto de bom dia aí para todos. Até logo. Grande abraço, malta. Fui. Grande abraço. Obrigado aí a todos. Tchau. Obrigadão.